Fala, crocantes! Seu carro tá com esse barulhinho aí, ó. Nó que pisa na embreagem, na caixa do câmbio. E não é lá dentro do carro, se for lá dentro é o pedal de embreagem. Se for aqui fora, eu vou passar a dica agora, hein? Fala comigo! Então, galerinha, o barulho vem daqui do câmbio. Ó. E é lá no atuador do pedal, do câmbio. No caso, que empurra ali o platô. Pra desmontar ele, pra engraxar, pra tirar esse barulhinho chato aí, tem que remover esse parafusinho aqui da bateria. Tirar os dois polos da bateria. Arrancar a caixa da bateria. Então bora lá, piazada. Arrancou a caixa da bateria. Arrancou os 4 parafusinhos do calço aqui, ó. Arrancou o parafusinho do meio do calço. Caixinha 18. Puxou o calço. Agora nós vamos arrancar esses 3 parafusos aqui, ó. 1, 2, aqui é só puxar a alavanca pro lado aqui, ó. Aqui atrás aqui tem um aterramento aqui, ó. Ó, soltou a porta. Puxou o fio do aterramento. Soltou mais esse outro aqui, ó. Uma chave 16mm. E vamos tirar esse suporte, porque o atuador tá ali, ó. De baixo. Continuando aqui, hein. Ó, tem que soltar o cabinho aqui, ó. Ele fica preso aqui no calço, no suporte do calço aqui. E o carro tem que estar no cavalete, viu? Aí vocês vão erguer o carro pra descer um pouquinho o suporte, porque esse suportezinho ele dá um trabalhinho de sair aqui, ó. Ó, tirou. Joga ali pra baixo mesmo, é mais fácil. Olha o barulho aí. Tá aí, piazada. Arrancou os outros 2 parafusinhos ali do atuador. Aqui tá o atuador de embreagem do câmbio. E o que faz barulho é essa cabecinha aqui, ó. Ó. Nós vamos arrancar essa coifinha aqui, ó. Puxa essa coifinha pra trás. Vamos arrancar essa cabecinha aqui, ó. E tá com uma graxa aqui dentro. Se tiver graxa náutica, fica melhor ainda. Aí a graxa náutica, ó, não precisa ficar com dó não, viu? Vai durar muito. Zerou. Foi. Processo de montagem, processo reverso, hein? Já se inscreve aí, deixa o likezinho, dá uma força no canal.